pessoas, tudo bem com vocês? Hoje vamos falar sobre os 5 grandes momentos sonoros do cinema, de acordo com a minha opinião. Mas antes, se inscreve aí no canal, clica no sininho para ativar as notificações para você ficar por dentro sempre que a gente postar um vídeo novo aqui. Também só para avisar que os filmes não estão numa ordem de melhor, pior ou vice-versa, tá bom? E vamos lá pro primeiro filme da nossa lista. Esse, que é um filme que os fãs da saga não curtem muito, mas tem um momento sonoro que é um primor. Tanto que na época, alguns cinemas estavam botando uns recados na entrada, avisando as pessoas sobre essa cena e que não era nenhum defeito no sistema de som. E eu tô falando de Star Wars, O Último Jedi, e a cena em que a vice-almirante Holdo vira sua nave e parte pra cima com a velocidade da luz e destroça ao meio a maior nave da Nova Ordem. O mais legal dessa cena é que ela exemplifique muito bem o conceito de contraste, onde antes de você ter um som gigantesco, você não tem quase nada. E esse contraste ajuda e muito em aumentar o impacto da cena. O número 2 vai ficar com o filme A Chegada, que por si só é uma obra-prima do começo ao fim. Algo muito interessante nesse filme é como ele consegue subverter os conceitos sonoros que a gente tem sobre ficção científica no cinema. Você não escuta nada daqueles barulhos extremamente high-techs, vários beeps, sons de computador. Tudo isso é trocado por sons extremamente orgânicos que até causam uma certa estranheza quando você está vendo um filme desse tipo. E isso vai desde os movimentos das naves, que mais parecem rochas umas sobre as outras do que motores propriamente ditos. We have to stay. Até as vozes dos heptapods. Esses que exigiram um trabalho de imaginação muito grande da equipe de som para poder imaginar como que esses alienígenas que não têm boca e não se parecem nada com a gente iam suar quando eles talvez quisessem emitir algum som. O número 3, eu vou colocar um filme que você vai pensar, ué, por que ele tá aqui nessa lista? Tô falando de Dois Papas. E esse filme tá aqui por causa de uma cena muito específica nele, que eu confesso que eu roubei a ideia para adaptar num projeto que eu fiz parte. E essa cena é onde o Papa Bento XVI e o cardeal Jorge Bergoglio estão conversando na residência papal num jardim. Eles estão tendo uma conversa bem acirrada, cheia de argumentos, e a tensão vai subindo, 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 até que chega um momento em que os dois ficam em silêncio. Nesse momento, aparece o som de uma cigarra bem alta. Your resignation is a protest against the Holy See. You're asking me to ratify it. No. You say you no longer wish to be Cardinal Archbishop. I ask you, are you sure you still wish to be a priest? I don't agree with anything you say. E isso é um grande exemplo que você não precisa de sons bombásticos, nada muito marcante, para poder ajudar na narrativa de uma história. Você pode pegar um som simples, um som que é muito natural das pessoas ouvirem, e ele vai causar um impacto gigantesco num momento específico de um filme. O número 4, eu vou falar do filme Duna. O mais recente, tá? Onde o filme inteiro é recheado de diversos momentos sonoros espetaculares. Eu vou focar literalmente no início do filme, onde você tem uma voz extremamente gutural, falando uma linguagem alienígena que a gente não entende e que te dá uma noção de religiosidade muito grande.
E o mais curioso é que essa voz, ela te puxa pra dentro da história, ela te puxa pro universo. Você simplesmente cai ali e já começa a acreditar em tudo que você tá vendo e ouvindo. E um pequeno detalhe, essa voz ela aparece sozinha, na tela preta e sem música nenhuma. Se você não assistiu esse filme ainda, faz esse favor pra você mesmo e assista. Você não vai se arrepender. O quinto e último filme, ele tá no meu coração. Ele é o filme que eu acho que me trouxe pra esse mundo do áudio, da música, me trouxe toda essa curiosidade que eu tenho sobre esse universo. E eu tô falando do Jurassic Park. Essa maravilha que trouxe tantas revoluções para os efeitos visuais, também colocou nas mentes das pessoas como que os dinossauros poderiam soar. E a cena específica que eu quero chamar a atenção aqui é a cena emblemática em que o T-Rex sai da sua jaula. E principalmente quando ele sai e dá o seu primeiro rugido gigantesco. Dr. Grant? Being right all the time. Toda essa cena não tem nada de música. E toda a atenção e emoção que acabam acontecendo vem dos próprios atores e também da interpretação do próprio T-Rex. E um ponto importante que eu quero frisar aqui é que a gente, até como desenhistas de sons, em alguns momentos a gente vai ter que ser muito atores também. A gente vai precisar dar vida para alguns elementos que, na hora, na cena, às vezes não tinham voz, não tinham som. E essa interpretação que a gente traz para esses personagens tornam eles muito reais. E aí, gostaram dessa lista? Ficou faltando alguma coisa? Coloca aqui nos comentários embaixo que eu vou ler todos eles e talvez fazer mais um vídeo agora com as escolhas que vocês aí vão fazer. E mais uma vez, não se esqueçam de se inscrever aqui no canal. Também deixe seu joinha que ajude muito aqui no canal. A gente se vê na semana que vem e... tchau!